Olá pessoal, graças a Deus eu estou aqui mais uma vez. E nesse vídeo eu vou ensinar aqui a fazer esse vestidinho. Eu fiz esse vestido com a linha Clea Mil. Eu usei aqui a Clea Mil. Essa linha aqui é 100% algodão. E a tex dela é 151. E eu usei a agulha 1,25. E usei aqui pérolas. As pérolas eu compro o um pacotinho assim, que é a R$ 2. Acho que aqui vem um que é umas 100 gramas. É, não é pérola inteira, não, é meia pérola. E usei também aqui dois pedaços de fitilho. Cada pedaço aqui tem 95 centímetros. A linha. Se você for fazer todo de uma cor só, um novelo dá pra fazer. Agora, pra fazer assim, com duas cores, você pode comprar um novelo desse, de 1.000 metros, e um novelo pequeno, pra fazer aqui essa parte de outra cor. Essa parte aqui não gasta muita linha, não. Aquele novelo que é menor que 500 metros, você pode comprar um novelo daquele pequeno, que dá. O meu aqui eu achei bem pouquinho, pouquinho a linha. E também usei aqui cinco botões. Eu coloquei aqui botão transparente para não ficar muito chamativo. E o comprimento. Pegando aqui, aí, daqui do ombro. Ficou com 34 centímetros. Aqui, ficou aqui. Se você gostou, dê um like. E se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal para estar tá ajudando. Ative o sininho para receber notificação de novos vídeos que eu enviar. E vamos começar a fazer. Eu vou iniciar aqui dando um nó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui eu vou fazer correntinhas até completar 133 correntinhas. Fiz as 133 correntinhas. E aqui eu vou pegar um, dois, três, quatro. Aqui na quarta correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Uma, duas correntinhas. Um, dois, três. Na terceira correntinha, faço um ponto alto. Aqui na próxima correntinha faço um ponto alto. E na próxima correntinha faço um ponto alto. Um, dois. Um, dois, três. E aqui vou fazer um ponto alto em cada correntinha de base. Uma, duas correntinhas. Aqui eu vou fazendo dessa forma, bloquinhos de três pontos altos. E pulando aqui duas correntinhas e fazendo duas correntinhas de separação. Na terceira correntinha faço um ponto alto.
Eu vou terminar aqui essa carreira fazendo desse jeito e volto. Terminei aqui a primeira carreira e eu fiquei nessa carreira aqui aí com 26 espaços de duas correntinhas. Aqui no começo eu iniciei com a correntinha e um ponto alto, as correntinhas aqui fica no lugar de um ponto alto e finalizei aqui com dois pontos altos. E aqui eu fiquei com 26 espaços de duas correntinhas. Uma, duas correntinhas, viro, faço um ponto aqui nesse ponto de base. E dentro do espaço, eu vou fazer três pontos altos. Um, dois, três. E aqui eu vou fazer um ponto em cada ponto de base. Três pontos. E aqui dentro eu vou fazer um, dois, três. E aqui eu faço um ponto em cada ponto de base. E vou terminar aqui essa carreira. Terminei, eu cheguei aqui no final. Fiz aqui três pontos altos. Faço um ponto alto aqui nesse ponto de base. E um ponto alto aqui na correntinha. Uma, duas correntinhas, viro. E aqui eu vou fazer um ponto alto em cada ponto de base. Aqui eu fiz um ponto alto no segundo ponto de base. Terminei aqui a terceira carreira. E pego aqui na segunda correntinha. Aqui a primeira, na segunda. Faço um ponto alto. Uma, duas correntinhas. Aqui eu vou fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Viro. Um, dois, três. No terceiro ponto, faço um ponto alto. Duas correntinhas. Um, dois, três. Uma, duas correntinhas. Um, dois, três. Duas correntinhas e pulo dois pontos. Aqui no terceiro, faço ponto alto. Terminei aqui a quarta carreira. E daqui até aqui o último, eu fico com 52 espaços de duas correntinhas. Aqui eu fiquei com dois pontos e pego aqui uma, duas na segunda correntinha. E aqui com esse espaço, 52 espaços. Aqui eu vou deixar essas duas argolinhas na agulha. Eu vou pegar aqui a outra cor. Uma, duas correntinhas, viro. E aqui eu vou fazer essa linha aqui.
Eu não vou torar, não. Vou deixar ela aqui. Porque na próxima carreira eu vou continuar com ela. Aqui eu faço. Aqui eu fiz duas correntinhas. E aqui dentro desse espaço, um ponto. Dois. Três. Aqui eu viro. E vou pegar aqui, ó. Um, dois, três. Aqui no terceiro ponto, eu faço um ponto baixíssimo. Aí eu venho aqui na mesma argolinha. Eu vou fazer um. Dois. Três pontos. Viro. Eu vou pegar aqui um, dois, três, no terceiro ponto. E faço aqui um ponto baixíssimo. Viro. E aqui eu vou fazer mais três pontos. Um. Dois. Três. Viro. Eu vou pegar aqui um, dois, três, aqui no terceiro ponto. Uma, duas, três correntinhas. Vou pegar aqui nesse ponto alto e faço aqui um ponto baixo. Três correntinhas. Venho aqui para esse espaço e vou fazer um, dois. Três, viram? Eu vou pegar aqui no terceiro ponto, aqui no primeiro ponto, viram? E vou fazer um, dois, três, viram? Eu vou pegar aqui um, dois, três, viram? Um. Dois, três, viro, um, dois, três, viro, uma, duas, três correntinhas, pego aqui no ponto alto, faço um ponto baixo, três correntinhas, e aqui eu vou fazer do mesmo jeito. Três pontos, viro, pego aqui no primeiro ponto de base, viro, e aqui eu vou fazer três pontos. Viro, pego aqui no ponto, viro, e aqui eu vou fazer três pontos. Três correntinhas, um ponto baixo aqui nesse ponto alto de base, três correntinhas, e aqui eu vou fazer do mesmo jeito. Eu vou fazer aqui essa carreira fazendo dessa forma e volto. Terminei aqui essa carreira, fiz aqui até o final. Aqui, ó, sempre pulando aqui dois quadradinhos, fazendo um ponto baixo aqui no ponto alto. Aqui eu já fiz os três pontos aqui. E aqui eu vou fazer um ponto alto, pegando aqui na segunda correntinha.
Aqui eu vou começar agora com a linha amarela. Aqui eu já cortei. Eu vou pegar aqui na correntinha. Aqui eu pego a linha. Uma, duas, três, quatro correntinhas, viro. Aqui nessa correntinha, eu vou fazer quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro, uma, duas correntinhas. Venho aqui nessa correntinha e faço quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro, um, dois, duas correntinhas. E aqui faço quatro pontos altos. Uma, duas correntinhas e quatro pontos. Duas correntinhas e quatro pontos. E vou terminar aqui essa carreira fazendo dessa forma. Terminei aqui essa carreira e fiquei com 34 quadradinhos aqui de pontos, de quatro pontos. Eu vou pegar aqui no ponto alto. Faço aqui um ponto alto, uma, duas correntinhas, e aqui dentro eu vou fazer dois pontos altos. Aqui vou fazer um ponto em cada ponto de base. Aqui dentro faço dois pontos altos. E aqui eu vou fazer ponto sobre ponto. Aqui faço dois pontos altos. E ponto sobre ponto. Vou terminar aqui essa carreira. Eu vou fazer essa carreira aqui e a próxima carreira fazendo um ponto em cada ponto de base aqui, sem fazer aumentos. Eu vou terminar essa carreira e mais uma carreira de ponto alto. Terminei aqui, olha. Terminei aqui essa carreira e fiz essa daqui fazendo ponto sobre ponto. Pego aqui na segunda correntinha, faço aqui um ponto alto, uma, duas correntinhas, viro. Fiquei aqui com três pontos, contando aqui com as correntinhas, duas correntinhas, e vou pular aqui, aí, dois pontos de base, pego aqui no terceiro, pego aqui no próximo ponto de base. E aqui no próximo ponto de base, fiquei aqui com três pontos. Uma, duas correntinhas. Um, dois, três. Aqui no terceiro ponto de base, faço um ponto.
Terminei aqui essa carreira e fiquei com 41 espaço aqui de duas correntinhas. Aqui eu vou subir duas correntinhas, viro, e aqui eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Aqui dentro do espaço de duas correntinhas, vou fazer dois pontos altos, um, dois. Aí, venho aqui, vou fazer três pontos altos, um ponto em cada ponto de base. E vou terminar aqui essa carreira. Terminei aqui a última carreira. Quatro correntinhas. Viro. Eu vou pegar aqui, tem esse ponto, esse segundo ponto. Aqui no terceiro, eu vou pegar aqui dentro, entre um ponto e outro, e faço aqui ponto alto, duas correntinhas, pulo aqui dois pontos e pego aqui no meio, entre um ponto e outro, faço aqui um ponto alto, duas correntinhas, pulo aqui esses dois pontos, aí pego aqui no meio. Uma. Duas correntinhas e um ponto alto aqui, sempre deixando aqui aí dois pontos altos. Eu vou completar aqui 11 espaços de duas correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. 11. 11 quadradinhos aqui. Viro. Aqui dentro eu vou fazer um, dois, três. Uma correntinha, e aqui dentro do mesmo espaço, um, dois, três, uma correntinha, pulo um espaço e venho pro próximo, um, dois, três, uma correntinha, aqui no mesmo espaço, vou fazer três pontos, dois, três, uma correntinha, pulo esse, venho para esse, e aqui eu vou fazer um leque igual esse aqui de seis pontos. Uma correntinha de separação aqui. Entre um leque e outro. Eu vou fazer leque até chegar no último espaço.
Cheguei aqui no último espaço. Fiz aqui os 6 pontos, 3 e 3. Vou pegar aqui na segunda correntinha e faço aqui um ponto alto. Uma, duas correntinhas, viro. Aqui vou fazer um leque dentro desse espaço aqui de uma correntinha. 3 pontos altos, uma correntinha e mais 3 pontos altos. Uma correntinha. E aqui nesse segundo leque, eu vou fazer. Vou pegar aqui no primeiro ponto de base. Aqui no segundo ponto de base, no terceiro. Aqui dentro dessa correntinha, eu vou fazer um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. E um ponto em cada ponto de base. Uma correntinha. Aqui nesse leque, eu vou fazer um leque. Uma correntinha. Aqui nesse leque, eu vou fazer um leque dentro do leque. Uma correntinha, e aqui eu vou fazer um ponto em cada ponto de base. E aqui dentro do espaço de uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e mais um ponto alto. E aqui eu vou fazer um ponto em cada ponto de base. Uma correntinha, cheguei aqui no último leque, e aqui eu vou fazer um leque. E aqui eu vou fazer um ponto alto aqui na correntinha. Uma, duas correntinhas, viro. Aqui dentro do leque eu vou fazer um leque. Uma correntinha, e aqui eu vou fazer um ponto em cada ponto de base. E aqui dentro do espaço de uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e mais um ponto alto. E aqui eu vou fazer um ponto em cada ponto de base. Uma correntinha.
Eu vou fazer aqui, vou terminar aqui essa carreira. Aqui eu vou fazer do mesmo jeito que eu fiz aqui. Um ponto em cada ponto de base. E dois pontos aqui dentro do espaço de uma correntinha. Separando aqui com uma correntinha. E aqui nesse, faço um leque. Aqui, fiz aqui. E vou voltar fazendo do mesmo jeito. Uma, duas correntinhas, viro. Aqui faço leque sobre leque. Uma correntinha. E aqui eu vou fazer ponto sobre ponto. Eu vou completar aqui seis carreiras, contando com a primeira carreira de leque. Contando com essa daqui, eu já tenho aqui quatro e vou completar seis carreiras. Terminei aqui, aí fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras. E vou fazer do mesmo jeito aqui nesse lado. Aqui eu vou dar um nó. Eu vou pegar aqui na correntinha. Uma correntinha, duas, três, quatro. Vou pular aqui esses dois pontos e pego aqui no meio. E aqui eu vou fazer uns espaços aqui de duas correntinhas. Pulando aqui dois pontos. Fiz aqui 11 espaços, uma, duas correntinhas, viro, e aqui eu vou fazer três pontos. Eu vou fazer esse lado aqui do mesmo jeito que eu fiz o outro. Uma correntinha. Um espaço e faço um like. Vou fazer do mesmo jeitinho que eu fiz aqui. Quando eu terminar esse lado aqui, eu volto. Terminei aqui, ó, e fiz os dois lados iguais. Já marquei aqui. Aqui eu vou deixar, ó, os buraquinhos igual. Aqui no meio ficou um. Aí eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui no meio, eu marquei aqui a linha. E do mesmo jeito aqui atrás. Um, dois, três, quatro, cinco. Começando a fazer aqui no ponto do meio. Aqui eu vou começar a fazer correntinhas
Uma, duas, três, quatro. Aí eu vou colocar aqui um ponto, dois pontos, e vou pegar aqui no meio e faço aqui um ponto alto. Uma, duas, eu vou pular aqui dois pontos e pego aqui no meio. Uma correntinha, duas correntinhas. Eu vou pegar aqui, ó, pulando aqui os dois pontos. Uma, duas correntinhas. E vou pegar aqui no meio desses dois pontos. Aqui, ficando aqui dois pontos entre um ponto e outro. Aqui eu vou fazer até chegar, na outra marquinha que eu fiz com a linha. Cheguei aqui na marquinha, e aqui eu vou fazer o último ponto alto. E eu fiquei aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Espaço aqui de duas correntinhas. 1, 2. Aqui eu vou fazer três pontos altos. Uma correntinha. E aqui eu vou fazer mais três pontos altos. Uma correntinha. Pula aqui um espaço. E vou fazer aqui leques, pulando aqui sempre um espaço, aí no segundo eu faço. Terminei aqui, aí fiz os leques. Uma, duas aqui na segunda correntinha. Aqui eu faço um ponto alto. Uma, duas correntinhas, viro. E aqui eu vou fazer um ponto alto. Aqui eu vou fazer um leque dentro do leque. Três pontos, uma correntinha e mais três pontos. Uma correntinha, aqui eu vou fazer aumento, um ponto em cada ponto de base. E aqui dentro desse espaço de uma correntinha, faço dois pontos, separando com uma correntinha. E aqui um ponto em cada ponto de base.
uma correntinha. Aqui nesse leque eu vou fazer um leque. Uma correntinha. Aí vem pro próximo leque e faço um leque. Uma correntinha, aqui eu vou fazer aumento, um ponto em cada ponto de base, dois pontos altos aqui dentro desse espaço, separando com uma correntinha e um ponto sobre ponto. E aqui eu vou fazer um leque. Uma correntinha. E aqui eu faço um leque. Aqui, aqui é dois leques, e aqui no meio vai ser três leques. Aqui eu fiz dois, e aqui no próximo eu vou fazer um leque. Uma correntinha, fiz os três leques, e aqui eu vou fazer aumento. Uma correntinha, aqui eu faço um leque. E agora eu tenho aqui esses dois últimos. Aqui nesse eu faço aumento. Uma correntinha. E aqui no último leque eu vou fazer um leque. Eu pego aqui na correntinha e faço um ponto alto, duas correntinhas, e vou terminar aqui essa carreira fazendo do mesmo jeito que eu fiz aqui nessas duas partes. Aqui, olha. Aqui eu vou continuar fazendo leque, aqui eu faço aumento, aqui nesses dois leques, e aqui aumento, aqui nos três eu vou fazer leque. E onde for aumento, eu vou fazendo aumento e leque sobre leque. Terminei. Aqui como ela está ficando. E fiz aqui seis carreiras.
Eu vou pegar aqui na correntinha. Duas correntinhas. E aqui eu vou fazer um leque sobre leque. Eu vou fazer leque sobre leque, aumento sobre aumento, até chegar aqui. Cheguei aqui no final. Aqui eu vou fazer um ponto no ponto de base e deixo aqui na agulha. E vou pegar. Vou pegar aqui na correntinha e faço aqui um ponto, encerrando aqui os dois juntos. E vou fazer aqui leque sobre leque. Uma correntinha e aqui faço aumento sobre aumento. E aqui desse lado eu vou fazer do mesmo jeito que eu fiz aqui para fechar. E quando eu terminar aqui essa carreira eu volto. Fazendo aqui. Cheguei aqui no final e já fiz a emenda aqui. Aqui eu faço uma correntinha. Aqui onde é um ponto alto, eu vou fazer três pontos baixos. Um, dois, três. Aqui onde é duas correntinhas, eu vou fazer dois pontos baixos. Um, dois. Aqui onde é ponto alto, eu faço três pontos baixos. Aqui eu faço dois pontos baixos. Aqui eu vou pegar nesse ponto alto e faço aqui três pontos baixo, aqui dois pontos baixo, aqui é ponto alto, faço três pontos baixo. E na correntinha, aqui é um ponto alto, faço três pontos baixo. E eu vou pegar aqui na correntinha. Dois pontos baixo. E aqui eu já vou, ó, escondendo aqui esse fio. Aqui é correntinha, eu fiz dois pontos baixo. Aqui é ponto alto, faço três pontos baixo. Aqui é correntinha, eu faço dois pontos baixo. E aqui no ponto alto, faço um, dois. Três pontos baixo. Esse último ponto baixo, eu tenho que deixar ele aqui. Eu vou pegar aqui na correntinha. Um ponto baixo. Uma correntinha. Aqui eu vou cortar aqui essas linhas.
Aqui no primeiro ponto baixo. Aqui eu faço um ponto baixo. E vou fazer um ponto em cada ponto de base. Cheguei aqui no final da segunda carreira de ponto baixo. Uma correntinha viro e faço um ponto baixo aqui no primeiro ponto baixo. Eu vou completar aqui cinco carreiras de ponto baixo. Aqui já é a terceira. E vou fazer mais duas. Terminei aqui as cinco carreiras de ponto baixo. Fiz aqui uma correntinha, aqui eu vou fazer um ponto baixo, dois pontos baixos. Aqui é correntinha, eu faço dois pontos baixos. Aqui é ponto alto, eu vou fazer três pontos baixos. Aqui é correntinha, eu faço dois pontos baixos. Aqui é ponto alto, eu faço aqui três pontos baixos. Aqui eu faço três pontos baixos. Os pontos baixos, você vai fazer só pegando aqui no ponto alto. Nesse lado aqui, eu vou fazer as casinhas de botão. Uma correntinha aveiro, e aqui eu vou fazer um ponto baixo no primeiro ponto baixo de base, e um ponto aqui em cada ponto de base. Eu vou terminar aqui essa segunda carreira, e na terceira eu já vou começar a fazer a casinha de botão. Cheguei aqui no final da segunda carreira de ponto baixo, uma correntinha aveiro, aqui no primeiro ponto de base faço um ponto baixo. Uma, duas correntinhas. Aqui no terceiro ponto de base, faço um ponto baixo. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete,
duas correntinhas, pulo aqui dois pontos baixos e pego no terceiro, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Uma, duas correntinhas, um, dois, três, ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, uma, duas correntinhas, aqui no terceiro ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, uma, duas correntinhas, um, dois, três, e cheguei aqui no último, um ponto baixo, uma correntinha, viro, um ponto baixo aqui no primeiro ponto de base, e um ponto baixo em cada ponto de base. Cheguei aqui na argolinha, aqui eu faço dois pontos baixos e um ponto baixo em cada ponto de base. Eu vou terminar aqui essa carreira e volto. E eu fiquei aqui com um, dois, três, quatro, cinco casinhas de botão, uma correntinha, e vou terminar aqui essa última carreira de ponto baixo. Cheguei aqui no último ponto baixo. Aqui eu vou fazer um ponto baixo, pegando aqui nessa carreira de ponto baixo, fazer um ponto baixíssimo, aí venho aqui para o próximo ponto baixo, para a segunda carreira de ponto baixo, e pego aqui na segunda carreira de ponto baixo lá atrás, e faço um ponto baixíssimo, aqui na terceira carreira de ponto baixo. Pego aqui também na terceira de trás. Um, dois, três, quatro correntinhas. Aqui no mesmo lugar vou fazer mais três pontos. Um, dois e três. Uma correntinha. E aqui eu vou fazer leque sobre leque. Uma correntinha. E aqui eu vou fazer um ponto baixo. E aqui eu vou fazer aumento sobre aumento e leque sobre leque. Quando eu chegar aqui no final dessa carreira, eu volto. Quando eu chegar aqui, eu volto. Cheguei aqui, que é na entrada aqui da manga. Aqui eu faço uma correntinha. E aqui eu vou fazer um leque sobre leque e vou terminar aqui essa carreira, fazendo dessa forma.
Cheguei aqui no final dessa carreira. Uma correntinha. E aqui onde eu fiz os pontos, eu vou fazer dois pontos. E vou pegar aqui, vou deixar aqui uma correntinha de separação, pego aqui nessa outra e faço ponto baixíssimo. Venho aqui dentro, faço ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro correntinhas. E aqui eu vou fazer três pontos altos. E onde for leque, eu vou fazer leque. E aqui nessa parte eu vou continuar aqui com os aumentos. E vou fazer carreiras. E volto dizendo quantas carreiras eu fiz. Terminei aqui, fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 carreiras. Aqui eu vou fazer dois pontos altos. E pego aqui na correntinha e faço ponto baixíssimo. Aqui eu deixo só uma correntinha aqui para ficar de separação. Aqui eu vou cortar essa linha. Essa linha aqui, ó, eu vou puxando aqui por dentro dos pontos. Eu vou passar aqui a agulha por debaixo dessa linha e a linha aqui por debaixo da agulha e vou dar um nó. E aqui eu passo aqui pelos pontos. Eu vou começar agora aqui com essa linha, na com amarela. Eu vou deixar aqui essa argolinha aqui na agulha. E aqui eu vou fazer um ponto baixo. Uma, duas. Três, quatro, cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro. Eu vou contar aqui também com as correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí aqui eu faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. E pulo aqui cinco pontos de base.
Um, dois, três. Aí eu conto aqui com a correntinha que fica aqui no meio. Um, dois, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí eu vou pegar aqui na correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou terminar aqui essa carreira fazendo dessa forma. Fiz aqui, aí. Cheguei aqui no final. Só que aqui ficou faltando, aí. Esse espaço aqui. Aí eu vou desmanchar esse daqui e colocar aqui. Pega esse, bota mais pra cá. Até fazer esse ponto chegar aqui. E vou ficar aqui com 112 argolinhas. Aqui já tem 112, aí não fechou. Aí eu vou trazer esses pontos aqui mais para perto para fechar aqui. Aí eu pego aqui no ponto baixo e faço aqui um ponto baixíssimo. E aqui no total, eu fiquei com 112 argolinhas. Aqui é múltiplo de duas argolinhas. Essa parte aqui que eu vou fazer, ela é múltiplo de duas argolinhas. Aqui eu faço um ponto baixíssimo aqui na primeira argolinha. Aqui na segunda, um ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntinhas, e aqui eu vou fazer três pontos altos. Viram? Pego aqui no primeiro ponto de base, faço um ponto baixíssimo, e aqui eu vou fazer mais três pontos altos. Viro e pego aqui no primeiro ponto e faço ponto baixíssimo. Um, dois, três pontos altos. Aí venho aqui e pego um, dois, três. Pego aqui nesse ponto e faço ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntinhas, e aqui eu vou fazer três pontos altos, e pego aqui nesse ponto, aqui no primeiro, fazendo ponto baixíssimo, aí vou fazer aqui mais três pontos, um, dois, três, viro e pego aqui. Um, dois, três, aqui no primeiro ponto, e faço ponto baixíssimo. Um, dois, três, viro e faço ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui eu vou fazer do mesmo jeito. Viram? Faço aqui um ponto baixíssimo.
E aqui eu vou fazer três pontos altos. Eu vou terminar aqui essa carreira fazendo dessa forma. Aqui fazendo quatro correntinhas. Aí aqui no próximo vou fazer desse mesmo ponto. Terminei aqui essa carreira. Aqui tô no último ponto. Aí, aqui, na vez de eu fazer correntinhas, eu vou fazer ponto alto duplo, enrolando duas vezes a linha na agulha. E pego aqui no ponto baixo. Venho aqui e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui, faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E um ponto baixo. Aqui, aí, cinco correntinhas, quatro, cinco e quatro. Eu vou fazer essa carreira toda desse jeito. Terminei aqui a carreira de argolinha. Fiz quatro correntinhas e vou fazer um ponto baixíssimo aqui no ponto baixo. Um ponto baixíssimo aqui na primeira correntinha. Na segunda. E aqui faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui eu vou fazer três pontos altos. Pego aqui no primeiro ponto e faço ponto baixíssimo. Aqui eu vou fazer três pontos altos. Pego aqui no primeiro ponto e faço um ponto baixíssimo. Três pontos altos, viro e pego aqui no primeiro ponto e faço ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, um ponto baixo. Quatro correntinhas e vou fazer aqui nessa argolinha. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Eu vou terminar essa carreira aqui nessas argolinhas aqui. Eu vou fazendo novamente pontos iguais a esses. E quando eu terminar aqui essa carreira, eu vou fazer outra igual a essa daqui, ó. Fazendo cinco e quatro correntinhas. Cinco e quatro correntinhas aqui após essa carreira. E depois vou fazer outra carreira dessa. Terminei aqui, ó, e fiz. Aqui as três carreiras, aqui desse ponto aqui. E já iniciei essa carreira aqui. E eu vou mostrar como foi que eu comecei aqui. Aqui eu fiz. Aqui eu fiz o ponto baixo. Aqui eu fiz o ponto baixo. Sete correntinhas. E um ponto picô e mais duas correntinhas. Aqui, aí. Fiz aqui um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Aí, pego aqui na terceira correntinha e faço ponto baixíssimo. Duas correntinhas. Venho aqui e faço ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas.
Uma, duas, três. Na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo. E aqui faço um ponto baixo. Sete correntinhas. Faço aqui um ponto baixíssimo, pegando a terceira correntinha. Duas correntinhas e um ponto baixo. Cheguei aqui já no final. Sete correntinhas, pego aqui na terceira correntinha, um ponto baixíssimo, duas correntinhas, e vou fazer um ponto baixíssimo aqui no ponto baixo. Aqui eu vou puxar essa linha aqui por dentro dos pontos e dar um nó. E terminei aqui essa parte. Aqui como ficou. E eu vou fazer esse lado aqui, do jeito que eu fiz aqui, pra mostrar aqui como eu fiz. Eu vou pegar aqui. Eu vou arrematar aqui esse fio do mesmo jeito que eu fiz aqui, colocando aqui por dentro dos pontos e dando nó. Eu vou pegar aqui, ó. Aqui faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Pego aqui nessa parte aqui. Faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui faço um ponto baixo. Um, dois, três. Um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas e um ponto baixo. Cheguei aqui nessa parte. Aí eu conto aqui, um, dois, três, um ponto baixo,
três correntinhas, um, dois, três, e aqui faço um ponto baixo, um, dois, três. Cheguei aqui, faço um ponto aqui, três correntinhas, como eu já peguei aqui, eu vou pegar aqui nesse ponto, vou fazer um ponto baixíssimo aqui no ponto baixo. E aqui eu vou dar um nó na ponta dessa linha. Já fiz aqui, ó, os dois braços. Eu vou começar a fazer aqui aqui, eu vou fazer um ponto baixo aqui no primeiro ponto. Uma, duas, três correntinhas. Um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Venho aqui dentro desse espaço, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui, no meio desses pontos aqui, eu faço um ponto baixo. Vou fazer dessa forma até chegar no final. Cheguei aqui no final. Três correntinhas. Aqui faço um ponto baixo. Três correntinhas. E aqui faço um ponto baixíssimo. E uma correntinha. Eu vou passar essa linha aqui por dentro das correntinhas.
Passa aqui por dentro do ponto baixo. Agora eu vou prender aqui os botões. Eu vou usar esses botõezinhos transparentes. Prendi já o daqui de cima e agora eu vou prender aqui o de baixo. Eu marco aqui, ó. Aqui é a casinha do botão. Terminei aqui de colocar os botões. Eu vou usar aqui essa cola Pega Mil, cola universal para artesanato. E vou colar aqui meia pérola. Eu vou colar aqui e volto mostrando os locais que eu colei as pérolas para o vídeo não ficar muito longo, gente. Colando aqui as pérolas, viu? Aqui aí no na pérola, eu coloco pouquinha cola. Terminei de colar aqui as pérolas. Eu colei aqui nessas partes aqui de quatro pontos. Colei na frente e atrás. E também colei aqui, ó, nas carreiras de aumento. E aqui. Colando aqui nos três cantos aqui. Também colei atrás. E eu tenho dois pedaços aqui de fitilho de 95 centímetros. Um aqui eu já coloquei. Aqui, ó, eu costurei.
com a agulha aqui de costura, né? E eu vou pregar agora esse daqui. Eu vou costurar aqui. Aí você vê aqui a direção. Aqui eu vou tirar, abrir aqui pra não pegar do outro lado. E você vai costurar o fitilho com o lado invertido pra você e o lado de fora virar aqui pra o vestido. Aqui eu queimei aqui de leve a ponta do fitilho pra não desfiar. Você queima de leve, não deixa queimar muito, não, senão vai ficar preto e tem que cortar e queimar de novo. Que eu já vou botar aqui pra fora. E aqui é só dar um laço. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus.